Nossa, isso está acontecendo cada vez mais frequentemente que a gente se falasse ou fizesse a mesma coisa ao mesmo tempo. Sinal de que logo nós seremos capazes de se comunicar com um pensamento. Pelo menos é isso que diz Andora, né? É, vamos para a escola. Então, primeiro você. Bem, minha avó acha que somos nós duas que temos que descobrir como é que acontecem tantas coisas estranhas na nossa classe. Será a nossa primeira missão para o círculo. E ontem à noite, enquanto eu lia o livro de Lobélia, eu pensei que nós pudéssemos fazer investigações como Jada James. Eu também pensei nisso enquanto lia as aventuras dela. Fantástico! Vamos nos chamar o Clube dos Três. Dos três? Mas somos só duas. Mas claro, a terceira sou eu, Albertine Holmes. Bem, na verdade, o terceiro poderia ser o Chris. Nós seremos Jada James e ele será o Snap. Eu quase não o vejo mais e eu não gosto disso. Pronto. Nós estávamos sempre juntos antes que eu chegasse, não é? Não diga isso nem de brincadeira. Não é a culpa sua. Você sabe muito bem. E é que agora nós temos um monte de compromissos e também agora há muitos segredos e eu sempre tenho que contar um monte de mentiras para ele. Você tem razão. Porém, minha mãe diz que as amizades entre nós, da gente e os outros, nunca duram muito e são perigosas, porque corremos o risco de sermos descobertos. Eu não quero perder o quiz. Nós tomaremos muito cuidado, por favor. Sim, mas. Está bem, eu concordo com o Clube dos Três. Mas me diga, como faremos para investigar um caso mágico se o Chris também participar? Bem, não precisamos explicar tudinho a ele. Nós só diremos que queremos fundar o clube para investigar sobre qualquer coisa. O mundo é cheio de mistérios, não é? Nós faremos dois tipos de investigação. As mágicas nós guardaremos para nós e as normais nós dividiremos com os Cris. Eu acho que vamos acabar nos metendo em uma enorme encrenca. Vamos torcer para dar tudo certo. Vai correr tudo bem, você vai ver. Vamos falar com o Cris durante o intervalo. Enquanto isso, podemos começar com as investigações. Gumit vai tentar descobrir algo sobre o gato cinza que apareceu na classe, enquanto nós temos que fazer uma lista de todos os suspeitos possíveis. Certo, todos aqueles que frequentam a escola e têm poderes mágicos. Elébora e Amadeus, o professor de música, são os únicos professores que pertencem à gente. E também a Bugle e todos os alunos filhos de fadas, elfos, bruxos, bruxas e assim por diante. Ai, mas são muitos! Nós nunca conseguiremos investigar todos! Ei! Peguem aqui! Acabaram de sair do forno! Dentro também tem um profiterole para Alberta. As fadas fossem gentis como você, não como outras que eu conheço. Obrigada, Maeve. Com todas as pessoas que nós teremos que verificar, precisaremos de alguns ajudantes, você não acha? Além de Gumit, Alberto também poderia se envolver. Sim, mas só se vocês me derem imediatamente o meu profiterole. Está bem, mas tente não sujar a minha mochila de creme. A sua primeira tarefa será marcar um encontro com o um esquilo de Bugle.
Clint adora você e não será difícil arrancar-lhe tudo sobre o seu dono. Aquele insolente de meia tigela. Imaginem que ele me chama de boneca. Mas eu vou apertá-lo bem. Não é por nada que meu segundo nome é Mata Harry. O que foi, Boogle? Rápido, venham antes que os outros cheguem. O que foi? Rápido, rápido, rápido. Tentem consertar essa bagunça. Ah! Por que Boogle estava assim? Não sei. Essa é a nossa sala? Um chuveiro? Aqui! E com o mesmo cheiro de magia! Esse sabão parece ter sido usado recentemente. Precisamos desfazer essa bagunça. Vamos! Ai, nossa! Quem será que fez isso? Não sei.